E aí, galerinha, sejam muito bem-vindos ao nosso XP Resolve, beleza? Muito bem, plataforma maravilhosa essa do Explica Aí, não é verdade? Pois muito bem, senhores. Nós temos aqui uma questão do Enem 2011, primeira aplicação. Essa questão vai explorar as diferenças culturais entre índios e europeus, certo? Esse tema é bastante recorrente em provas do Enem. Então se liga bem, vamos ao texto, beleza? Então diz assim, ó. Em geral, os nossos tupinambás ficam bem admirados ao ver os franceses e outros dos países longínquos terem dado trabalho para buscar o seu arabotã, isto é, o pau-brasil. Houve uma vez um ancião da tribo que me fez esta pergunta. Por que vindes vós, outros, maíres e perós, franceses? Olha como eles chamavam os franceses, os tupinambás, chamavam os franceses de maíres e os portugueses de perós, né? Então, porque, olha o ancião perguntando, o índio, por que vindes vós, maíres e perós, franceses e portugueses, buscar a lenha de tão longe para vos aquecer? Não tendes madeira em vossa terra? Tá vendo? O índio fez uma pergunta sábia, né? Caramba, vocês se dão o trabalho de atravessar o Atlântico, arriscando a vida de vocês nessas caravelas, para vir buscar essa madeira aqui? Não tem madeira lá na terra de vocês, não? Muito bem, senhores. O viajante francês Jean de Lery reproduziu um diálogo travado em 1557 com o ancião tupinambá, o qual demonstra uma diferença entre a sociedade europeia e a sociedade indígena no sentido de quê? Então se ligue aí. Os nossos índios, eles viviam uma sociedade bem diferente da sociedade europeia. Por quê, Wotmeg? Porque nossa sociedade era uma sociedade coletivista. Uma sociedade o quê? Uma sociedade coletivista. Entre os índios não havia o princípio de acumular riqueza, né? De ganhar dinheiro. Era uma sociedade, vou ter com características ainda pré-históricas, exatamente, certo? Nós vivíamos aqui um coletivismo. Então, com características pré-históricas, exatamente, certo, gente? Os nossos índios apresentavam características dos povos, né, pré-históricos. Caramba, Wotmeg, enquanto o europeu, ele vem de uma sociedade que estava passando pela transição do feudalismo para o capitalismo, certo? Temos que lembrar isso. O europeu vive o quê? Uma transição do feudalismo, certo? Uma transição do feudalismo, ok? Para o capitalismo, para o capitalismo. E nesse capitalismo comercial, chamado de mercantilismo, havia o quê, gente? O desejo de ganhar dinheiro. Né, o desejo de acumular riquezas, certo? Então, nós temos que ver essa mentalidade. Então, quando o português, né, ou o francês atravessava o Atlântico para vir buscar madeira aqui, não era para aquecer. Os índios faziam uso da lenha para cozinhar, né, assar o peixe ou se aquecer. Eles, os europeus, não. Os europeus vinham para ganhar dinheiro. Qual era a finalidade da madeira? A madeira era triturada para extração de uma tinta usada para tingir tecidos, na cor vermelha, né? Perfeito? Por isso o nome pau-brasil, né? Da cor de brasa, avermelhado. Beleza? Então isso é uma mentalidade capitalista. O índio tinha uma mentalidade pré-histórica, não acumulativa, né? De não pensar em gerar riqueza nem ganhar dinheiro. Perfeito? Então, para responder essa questão, basicamente, vocês teriam que lembrar disso aqui. Beleza? Vamos responder? Pois muito bem. Então, vamos ler de novo o comando da questão? O viajante francês Jean de Lery reproduz um diálogo travado em 1557 com o ancião tupinambá, o qual demonstra a diferença entre a sociedade europeia e a sociedade indígena no sentido de da ocupação, preocupação com o armazenamento da madeira para os períodos de inverno. Era essa a preocupação do europeu que atravessava? Não era, né, gente? Né? Ô, Wotmeg, o índio tinha essa preocupação de tirar madeira só para ou guardá-la para o período do inverno? Não, quando chegava o inverno, o índio ia lá na floresta e procurava madeira. Não tinha essa preocupação, tá? Nem isso o índio tinha. Ele ia para a floresta e tirava madeira só o suficiente para cozinhar o seu peixe, né? Ou a sua tapioca, o seu beiju, naquela ocasião. Amanhã ele ia lá, buscava mais madeira. O europeu não. O europeu já tem uma mentalidade, o quê? Acumulativa, certo? Letra B. Da curiosidade, referência à abertura cultural recíproca. Que nada. Não havia essa, né, referência à abertura cultural recíproca. O europeu ele não procura compreender a cultura do índio.
O indígena aqui é que perguntou: pô, por que vocês atravessam o mar e vêm buscar madeira? Não tem madeira na sua terra, não, para se aquecer? Não sabia ele, o pobre índio, que o objetivo não era aquecer, era pegar aquela madeira, fazer tinta, produzir, né, essa tinta para vender para a indústria têxtil. Ok? Letra C, Waltenberg. Da preocupação com a preservação dos recursos ambientais. Nenhum nem outro. Né? Nem o índio tinha essa consciência, nem o português tinha essa preocupação, o francês tinha essa preocupação. E a letra D, Waltenberg. Do destino dado ao produto do trabalho dos seus sistemas culturais. Perfeito. Para o índio, para que servia a madeira? A madeira servia para quê? Na visão do índio, a madeira ela servia para aquecer. Né? Para aquecer. Para os europeus, ela vendia para o quê? Para o comércio, né? Para a fabricação de tinta. Ok? Então, Waltenberg, essa é a resposta, velho. Exatamente. Mas vamos ver a outra. A letra E. Do interesse de ambas em uma exploração comercial. O índio não tem, gente, essa exploração comercial. O índio não pretende, certo, vender madeira. Mas, Waltenberg, mas e o escambo? O escambo não. Ali não era uma venda. O índio foi induzido, né, a cortar madeira, colocar na beira da praia e depois dentro da caravela e ganhava presentes. Pente, espelhos, retalhos de tecido. Né? O índio não entendia aquilo como uma venda, e sim uma troca. Tanto é que a palavra escambo, né, vem de câmbio. Câmbio significa troca. Beleza? Espero que vocês tenham gostado de mais uma aula do nosso famoso SXP Resolve. Até a próxima, senhores. Até mais. Tchau.